barco e sem ter ação. Já sinto arder em minha grande paixão. O medo vou deixar, perfeita condenação. Subirei além dos altos montes, seguro e forte, pegue a minha mão. Temos a conexão, junto com o Taiga. Eu atravesso a galáxia, posso ir mais além. Go, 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 Betty, go. Nosso futuro já começou, por toda a montanha. São os sonhos posso ter. Juntos nós vamos vencer. Eu não vou mais. Vejo seus olhos a lágrima descer. Com você entro na vida.